Sai daí, vai. Chama a polícia, chama a polícia. Rapaz, tu sai de problema, rapaz. Já te falei, meu. Vai. Esconde os pertences. Oi, eu não sabia não. Dá um rolo. A vida tua é caçando problema, meu irmão. Isso aí é um maloqueiro, comédia, velho. Você é doido? Misericórdia. Meu Deus. Botando pra arregaçar, velho. Moço, pelo amor de Deus, moço. Sai de problema, rapaz. O Moreno tá ignorante, né, cara? Tu é doido, né, velho? Você não é assim, você tá no Moreno. Eu tô ficando doido, pá. Mas rapaz, não quero cimento.